Olá, amigos! Olá, amigos! Antes de começar o nosso vídeo, se inscrevam aqui no canal e ative o sininho. Ative o sininho e dá um like. E dá um like. Família Spider-Man! Olá, amigos! Tudo bem com vocês, amigos? Vamos aproveitar aqui e mandar um grande beijo pro Daniel Montanari. Beijo, Daniel Montanari e toda a família, tá bom? Vou mandar um beijo também pra Maria Laura. A Lala! Beijo, Maria Laura! Beijo pra você, Lala, toda a família aí, tá bom? Pessoal que nos acompanha aqui, a gente acompanha vocês aí pela internet. Que maravilha! Olha o que temos aqui, amigos. Temos uma grande caixa que vamos abrir pra vocês, pra ver o que chegou no correio aqui, ó. Vamos dar uma olhada aqui. Olha que caixona grande. Nossa, que caixa grande que tem. O que será que tem aqui dentro? Acabou de chegar e o Papai Aranha foi lá buscar no correio. Papai vai abrir aqui. Papai tá vindo com estilete, mas não pode. Criança não pode nem colocar a mão em faca, estilete, tesoura, tá bom? Quando chegar alguma coisa pra vocês, é o papai e a mamãe que vai manusear isso daqui, tá bom? Então tá jóia, vamos abrir pra ver o que veio no correio aqui, amigo. A caixa grande, que legal. Deixa eu pegar a nota fiscal aqui. Vamos ver o que é isso daqui. Nota fiscal, tá lá a descrição aqui. Aqui tá falando o que veio. Conseguem ver aí o que veio? Vamos ver, vamos descobrir. Descobrir o que veio. Vou guardar a nota fiscal aqui. Vamos lá. Vou cortar aqui e rasgar o papel. Legal, aí ó. O pessoal tá vendo uma imagem aqui, ó. Que legal, o que será que é isso daqui? Vocês conhecem o que é isso daqui? Parece que é uma caixa de som com microfone. Parece que o microfone é sem fio, a caixa também tem uma bateria, não precisa nem ligar na tomada. Você liga na tomada igual o celular para carregar, aí você liga a caixa e sai falando com o microfone sem fio e tudo mais, amigo. Acho que é isso daí, vamos abrir aqui. Vamos ver se o Papai Aranha consegue abrir aqui, ó. Essa caixona. Tchau, temos isopor. Temos isopor aqui. Isopor. Aqui, amigos. Vamos lá, preparados aí? 1, 2, 3 e... Aqui a nossa caixa de som. Que legal, olha que pequenininha, que bonita, que legal, olha aqui, show de bola, é a caixa de som do Homem-Aranha, da família Spider-Man, e tem uma alça que dá pra você levar igual uma mochila, olha que legal, tem uma alça, e vamos ver se tem mais coisa aqui, aqui tá a caixa de som, tem a alça, olha que legal, ai que legal essa alça, o que mais que veio aqui? Veio um microfone pra gente cantar Baby Finger. Já pensou a gente cantando Baby Finger? Que legal, amigos! Vocês estão gostando? Estão acompanhando aí? Agora o papai vai aproveitar e vai fazer um tchu e vai voltar com a caixa de som funcionando para vocês. Tchu! É isso aí, amigos. Deixa eu mostrar o que veio na caixa. Mas espera aí. O que tem dentro dessa caixa aqui? Eu acho que tem uma cabecinha aqui dentro. Quem que tá aí dentro? Sai, 1, 2, 3 e... quem desapareceu aqui? Saiu de dentro da cabeça e veio junto. Quem que é o pequeno Homem-Aranha? Tá dentro... quem que chegou? Ele vai sair da caixa. O pequeno Homem-Aranha veio junto. Você veio junto com a caixa, Homem-Aranha? Ele veio junto com a caixa. Quem que é? Pera aí, mostra esse tênis teu aí. O que é? É um tênis isso daí? O que é? É um croc? É um croque de LED, mostra aqui pros amigos. Ele é de tubarão? É o croque de tubarão. Sumiu, saiu correndo o Homem-Aranha. Esconde de quem? Fala pro pai. Escondeu. Saiu correndo o Homem-Aranha. Saiu correndo, e agora? Vem aqui, pequeno Homem-Aranha. Quem chegou aí?
Vamos lá então, pequeno Maranhão. O que veio com a caixa? Veio o manual, veio uma anteninha, né? Antena, você vai colocar na caixa? Põe na caixa pra gente ver aqui, ó. Antena. Onde que vai? Acho que vai encaixar aí, né? Ah lá, aqui, ó. Aí, vira aqui. Isso. Agora empurra, ajuda o papai a empurrar. Empurra aqui e roda. Essa é a antena do rádio. Antena do rádio, amigos. Olha lá. O que mais que veio? Veio um controle remoto. Esse aqui é o fio para carregar ela na energia. E o microfone, que o microfone é sem fio, o Homem-Aranha. Vamos ligar para os amigos para ver como que funciona? Vamos ligar a caixinha, ó. Liga esse botãozinho aqui pro papai. Aperta esse aqui. Esse daqui, ó. Aí. A gente colocou um pendrive aqui, amigos, para tocar música. Então vamos ver. Tá mostrando que a bateria não tá carregada. Olha o microfone pros amigos. Olá, amigos. Olá, amigo. Tudo bem com vocês? Tudo bem com você? Nossa, vamos mostrar a caixa do Homem-Aranha cantando, vai lá. Canta Homem-Aranha. Olá. Joga T e canta aqui pros amigos. Olha que legal. Olha a caixa de som. Vou aumentar o volume do som aqui. Olha. Aê, família Spider-Man, fala. Uau, que legal. É o show do Homem-Aranha. Eu quero mexer. Fala, alô, joga T aqui. Ah. Gostou, bebê? Valeu? Pode tirar, 1, 2, 3 e...